Para pa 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 ra pa pa ra pa pa ra clac bum para pa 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 morro do Dendê é ruim de invadir. Nós com os alemão vamos se divertir, porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Aqui não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até a BOP treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus, mas morro do Dendê também é terra de Deus.